Ey Olá pessoal, boa tarde! Começamos aqui direto da Nelly, mais uma live especial para vocês, claro. Trazendo aqui para vocês sempre grandes novidades do mercado de vídeo e hoje não poderia ser diferente uma live especial aqui com a Canon. Pessoal, antes da gente começar a falar de Canon, eu quero reforçar o nosso convite do nosso evento. Uh, no dia. Opa, tem aí o, o site para gente mostrar. Melinhold Show em Curitiba, pessoal. Então, pessoal aí de Curitiba pode se preparar, a gente vai estar indo aí para Curitiba e, pessoal, já sabe, nosso evento é gratuito. Então, para você que quer participar, ver de perto todas essas novidades aqui, corre lá no nosso site melinholdshow.com.br. E, gente, lembrando também, muitas pessoas estão perguntando: vai ter workshop em Curitiba? Vai ter workshop também? Acesse correndo a nossa página, que ainda dá tempo de você se profissionalizar aí. E lembrando que esse workshop que a gente vai fazer em Curitiba, ele também não é só de vídeo produção, mas também com streaming. Então você vai aprender aí não só a configurar todo o parque de câmeras, lentes, é, iluminação, mas também a fazer o vídeo streaming. Gente, corre lá, nellyshow.com.br e faz a sua inscrição. Galera, hoje eu estou aqui com o Bruno Massal. Tudo bem, Bruno? Tudo bem. Tudo jóia. Primeiramente, Sim. obrigado por receber é, o nosso convite é, tão prontamente e para vir falar desse produto que realmente a gente está tendo várias perguntas. O pessoal é uma é uma lente que está em locação. E o pessoal já tá locando, já está usando, mas com certeza também Vem um monte de dúvida, o pessoal quer saber um pouco mais. Então, muito obrigado por participar aqui com a gente dessa live. Eu que agradeço por ter nos convidado, né? Em nome da Canon, a gente queria agradecer a todo mundo que está assistindo também. E estamos aqui para tirar as dúvidas de todo mundo, explicar um pouco o conceito dessa linha de lentes, que é bem interessante e é, vai ajudar muito na produção de vocês. Maravilha! Pessoal, a gente vai falar sobre. É... Sobre as lentes da Canon, mas especificamente a gente vai falar de dois modelos que são dois modelos que estão fazendo o maior sucesso e não é à toa. A Canon, ela ela trouxe uma modalidade, se eu posso chamar assim, de, de, de categoria de lente né? que realmente está fazendo sucesso porque ela vem preencher uma lacuna que não é. Uma lente de entrada, mas também não é uma lente de cinema, ao mesmo tempo uma lente pensada no vídeo, que eu achei muito bacana e o Bruno preparou alguns slides que daqui a pouco a gente vai passar, pessoal. Muito legal. Então, se você quer entender um pouco qual a diferença, principalmente para quem está produzindo vídeo com lente de, de foto, vai entender hoje aqui o porquê que as lentes. Da Canon voltada para vídeo realmente vai fazer toda a diferença na sua produção. Obrigado então pela, pela presença de todos vocês e já sabem, compartilha aí a nossa live e a gente vai aqui então começar, Bruno. Você podia dar uma. Um, passar um pouquinho para a gente de modo geral e depois a gente entrar especificamente nesses dois modelos? Com certeza. Então tá bom. Vamos lá então, Bruno então, pessoal, essa aqui é a linha de lentes compact servo da Canon. É um conceito híbrido pensado basicamente no cinegrafista, no operador de câmera, é, em quem opera a câmera e utilizando principalmente lentes fotográficas. Legal. Que é uma demanda nova, né, recente. E esse tipo de lente aqui, ele foi pensado justamente em juntar conceitos de fotografia, cinema e vídeo muito bom então é uma lente que vai atender todas as demandas de fotografia como autofoco estabilizador de imagem é, foi foi pensado em cobrir sensores sensores maiores né super 35 mas também tem servo tem é, um zoom parfocal quando, foco... quando a gente divulgou né que é as lentes da linha compact servo né uh, o que quer dizer o servo para o pessoal que não é da, tão da parte técnica, <laughs> Para o pessoal uhum. entender o que seria o servo. A unidade servo dessa lente, né? Ela tem uma unidade integrada. Vou mostrar aqui na. Ela tem uma unidade integrada. Que você consegue fazer o zoom dela de modo mais é, eletrônico, né? Legal. Então Eu vou você pedir para você o pessoal consegue... fechar aqui, para a gente pegar um pouquinho e mostrar para o pessoal mais detalhado aí. Dá para pegar, Ti? Isso. Ah, legal. Essa unidade aqui, ela. Se comunica diretamente com o anel de zoom da lente, então você consegue controlar o zoom com um toque de botão. Então aquela, aquele zoom que você tem com, foco de, com lente fotográfica, que você tem que ficar girando o barril e que não é preciso, você tem aqui já incorporado. E além disso, você também tem uma unidade servo, que está aqui embaixo, né? Que está separada aqui. Tá. Ah, legal. Essa unidade servo você pode acoplar na lente e aí você tem o um controle de velocidade também desse zoom. Ah, então, tá. você tem um zoom né, com um botão no servo da lente, mais um servo opcional que você pode controlar a velocidade dele. A gente viu ali na, na imagem que tem o, o, uma conexão de, de remote, né? Sim. Então, eu consigo também usar isso, de repente, com, com um servo externo, de repente, para um num tripé, Sim. usar uma câmera de estúdio? Sim, é possível você utilizar também o, uma manopla de foco e zoom ah, é, com um adaptador que eu vou falar um pouquinho mais adiante. Legal, muito bom, Bruno. Não. que mais, Bruno? A principal diferença dessas, da, dessa linha. Você estava tá me explicando o seguinte. E é, eu acho que é um ponto legal que a, a do fato, o porquê que a não resolveu lançar essas lentes voltado para o mercado de vídeo. Você puder dar essa Sim. explicação pro pessoal para gente ter a real noção que, lógico quando a gente fala Canon, a primeira não adianta. A primeira coisa. Remete a fotografia, a, a, as câmeras, né? mas depois do, das câmeras da SLR, é, o pessoal do vídeo, claro, começou por causa de vários uhum. recursos. Mas a questão da lente tem uma influência muito grande. né? Com certeza. E aí a gente pode falar um pouco sobre... Todo o background da Canon, né? toda a história Legal. da Canon, que começou na década de 50 com as primeiras lentes de broadcast. Ah, tá. Então, antes das, além das câmeras fotográficas, né? que sempre fizeram parte do DNA da Canon, a Canon sempre atendeu também esse mercado um pouco mais high-end, que era a produção televisiva. Então, ao longo dos anos, desde a década de 50, a Canon foi pioneira em diversas tecnologias. Legal. Então, você tem as primeiras lentes boxes, as primeiras lentes com servo interno com foco interno. Então, uhum. ao longo desse tempo, a gente foi produzindo e evolu evoluindo, né, a Sim. questão tecnológica. E tudo isso hoje também está disponível em lentes mais modernas. Legal. Então, é um é um conceito que aqui não sempre teve de priorizar sempre a ótica antes de tudo, porque querendo ou não, a ótica é uma das partes mais importantes da produção. Com certeza. Então, vou mudar aqui para o slide só para ah, legal. Aqui tem um pouquinho da história da Canon, né? Ao longo desses anos todos. Desde 1958, a gente é, produz tecnologia para broadcast, né? Então, a gente tem desde as primeiras lentes box, são mais de 50 anos de, de inovação tecnológica em televisão. Bacana. Inclusive, no ano passado, em 2018, a gente recebeu um prêmio M de tecnologia de engenharia de TV, justamente pela parte ótica. Pela parte ótica? Então, é um... É uma demanda assim, que a não sabe que existe. Uhum. E existem diversos públicos. Não e é apenas o pessoal high-end de produção e alta. E já estou sabendo aí que tem até filmes já indicados ao Oscar aí que for usar a tecnologia Canon também, né? né Bruno? O ganhador, né? O vencedor do documentário desse ano da, do Oscar, o Free Solo, foi rodado com câmeras de Cinema Canon, C300 Mark II, e com as lentes Cine Servo, que são. A gente pode dizer que é o, são os pais dessas, dessa série mais básica. Legal, muito bom. Vamos lá, o que, que tem mais para nós aí, não Então, aqui falando ainda né, sobre tecnologia ótica, em 58 foi a primeira lente zoom de Broadcast. Em 1970? A primeira lente a usar cristal de florita para fazer legal. um elemento ótico. 82, a primeira lente com tecnologia de foco interna. Então, 1990, a primeira lente com estabilização ótica de imagem. Aí a primeira lente broadcast com display de informação, que é algo muito importante para quem faz produção televisiva. Né? Em 2003 também teve a primeira lente com autofoco de vídeo e também as primeiras lentes em 2004 com 100 vezes de zoom, que era um marco. E, Mas para é... evento esportivo? Exatamente. Ou Legal. O, o, o ano passado a gente, lançou, a gente bateu esse recorde de novo, lançando a, o HD DigiSuper Super 122, que são 122 vezes de zoom ótico. Com resolução de 4K. Ah, e legal que você falou do 4K, que as lentes que nós vamos apresentar aqui também são, já, já são, são, são né? prontas para 4K. Em 2012, nasceu a linha né, de cinema EOS, que veio a partir da revolução da 5D Mark II em 2008. E com ela veio não só as câmeras, como as lentes, que a gente está falando especificamente aqui das lentes hoje. né? Então. E com isso veio. A demanda, né? O crescimento de lentes fotográficas em cinema. Em cinema e em vídeo. Então, o pessoal começou a utilizar lentes fotográficas para tudo quanto é tipo de produção, incluindo com lentes de cinema, né? Uhum. E aí, alguns compromissos começaram a surgir. Você tem aí todas as questões de lentes que foram... As lentes fotográficas, é... apesar de termos ótimas lentes hoje, todas elas foram pensadas no sentido de imagem estática. Tá, no estilo mesmo. No estilo mesmo. Então, algumas funções... Por exemplo, a maioria das lentes, né, pode falar, podemos falar que todas as lentes fotográficas não são parfocais. Tá. O que, que é isso? É aquele efeito ótico, né, quando você faz o zoom na lente, ou você perde o foco do assunto que você tinha focado. Ah, tá. Numa lente fotográfica, isso não é um problema, porque quando você vai fazer foto, você faz o zoom, você faz o foco e você faz a foto. Exato. Se você vai mudar o zoom. É você... um processo separado. Exatamente. Né? No vídeo, não. No vídeo é importante você fazer o zoom e manter o ponto focal. Então, essas lentes aqui, né, as Compact Servo, são belos exemplos de que a Canon priorizou esse tipo de produção. Ótimo. Então, oh, então Bruno, no caso. Se a gente for falar de segmento, então, para essas lentes, há uma diversidade muito grande, né? Sim. Já com essa função. Então, não importa se a pessoa vai fazer um evento social, ou se Sim. vai fazer até um curto ou uma publicidade, ele vai conseguir usar a mesma lente para diversos tipos de produção. Exatamente. E ela é uma, São lentes que você consegue utilizar de várias formas, né? Então você pode falar, ah, eu vou fazer um documentário e eu não quero carregar muita coisa, não quero carregar nada além do corpo e duas lentes no máximo. Tá. Você tem uma lente com estabilização de imagem, com alto foco, que você pode utilizar em conjunto com sua câmera de cinema, Super 35, para fazer um documentário inteiro. Do mesmo jeito você pode, um casamento, uma formatura, um evento social no geral. Ótimo. Dá para utilizar a câmera na mão. Explica um pouco mais para gente, Bruno, que você começou a explicar, isso, isso é muito legal de saber desse conceito de, de, de lente para estilo e, e para vídeo. Com né? certeza. Então, a gente começou né, essa ideia da Compact Servo, ela surgiu mais ou menos em 2016. Né, então. que O ideal era, a gente sabendo do uso de lentes fotográficas, né, a gente pensou, priorizou né, o que, que tem que o pessoal gosta em lente fotográfica. Aí são questões como autofoco, estabilização de imagem, autoexposição, o mínimo de cabo possível. Né? Então você alimenta a lente através do bocal da, da câmera e correções de imagem, que são importantes hoje: é, aberração cromática, correção de vinheta. E tudo isso é muito importante para a imagem. Tá. Aí, o que, que as lentes de cinema oferecem? Né? Além de tudo isso né, que você precisa de uma imagem mais cinematográfica, você tem um controle de íris mais silencioso o respiro de foco é minimizado, você tem a questão do vídeo, né? então a lente é parfocal, você vai de um ponto do zoom ao outro sem perder o foco do assunto que você tinha. Né? E também tem a questão toda de lente de broadcast, lente de transmissão. Então você tem controle de operação ENG, né? que é para você usar com o servo na mão, as manoplas de foco e zoom, para você poder utilizar Sim. nessa possibilidade, e também tem um, um, gravador, um botão REC direto no... no no botão aqui, né? No servo, tá. só cortar para mostrar para o pessoal. Então, você está com a lente na mão aqui, assim, e aí você consegue dar o rec direto do servo. Legal. Você não precisa ficar tirando o botão da lente para Ou seja, fazer na, um... naquele gráfico que você mostrou no, nesse slide, Bruno, a gente está vendo aí, então, são três segmentos diferentes, né? Então, primeiro são os pontos que o pessoal de, do, da fotografia exige. Exatamente. É, depois a gente pula para o cinema, que já é uma outra categoria, e, e aí a gente tem um salto. Eu não posso deixar de falar de, de valores também. Exatamente. Se né? sair de uma lente de, de fotografia para de cinema, tem um salto grande. E aí a gente tem um outro salto que já vai para as lentes de podcast, de, de televisão. Que, que é de televisão né? Então estamos falando de três categorias totalmente é, distintas. Exatamente. Né? E aí, surgindo disso tudo aí, a gente tem as Compact Servo, que elas pegam parte as partes mais principais né, que o pessoal precisava em tá. cada tipo de produção e tentava juntar num pacote compacto e leve. Excelente, muito bom. É. E, Foi... tá. e aí a gente tem duas lentes né, especificamente criadas, que são a 1880 e a 70200. Então você tem uma lente que atende a porção mais angular, né, 18mm em super 35. Tá. E também tem até 200 milímetros numa tela objetiva. Ou seja, são lentes flexíveis, é, atendendo às exigências dos profissionais. E, e, e o bacana é que então, é uma lente que já vem com qualidades, tanto para o pessoal que faz um vídeo institucional, que faz um casamento, um evento social, e mas já com qualidades do pessoal de cinema e, e broadcast exatamente. Numa, numa única lente. Exatamente. E o legal delas é que, Apesar de serem lentes, assim, que você vai falar, pô, são lentes pequenas, são lentes é, leves, elas têm muita qualidade óptica. Tá. Então, uma das prioridades aqui não foi, a gente vai sacrificar algumas coisas, porque não existe, não tem como diminuir o preço da lente sem sacrificar algum, fazer um alguns bom, compromissos, pra... né? Mas é, a qualidade óptica não, não foi mexida. A ideia é ter qualidade óptica em primeiro lugar. Muito bom, muito legal. Então, ou seja, agora... Então tem duas opções, 18-80mm e a 70-200. Isso. Excelente. Então você tem, né, de 18mm até 80 em uma lente, okay. e de 70mm até 200mm em outra lente. E isso bom. é um outro fator né, que a gente pode falar. Vocês podem ver que tem um, um pequeno gap né, que você preenche com as duas lentes, que é de 70 a 80mm. Tá porque justamente se você tiver com uma operação de duas câmeras você consegue é, ah, fazer legal. o overlay das duas sem é, ter aqueles saltos estranhos de milimetragem e Bruno a gente colocou a gente tá com uma 70 200 aqui isso. e a gente colocou ela direto diretamente aqui na Eva isso. sem precisar de nenhum adaptador nada porque o bocal é EF é exatamente isso? Tá. A EVA 1 ela foi lançada, né, se eu não me engano, em 2017 também e a principal coisa dela que chamou a atenção foi ela usa o bocal EF, legal. que é o mesmo bocal que a Canon utiliza em câmeras fotográficas. Uhum. E aí a gente pensou, pô, a gente já tem essa lente, se a Panasonic lançou essa câmera, como será que elas se comportam? E para nossa surpresa, da Canon mesmo, 100% de compatibilidade. Ah, legal. Então... Todas as funções da lente funcionam com 100% de compatibilidade na EVA. Ou seja, estabilizador, autofoco. É, o servo vai ser alimentado normalmente, você tem auto exposição, pode controlar a íris através do corpo da câmera também. Ótimo. Ou e, seja, ela fica. É, é, literalmente você usa todos os recursos da, da lente usando a EVA. Exatamente. Né? E aqui a gente montou ela na EVA, mas vale citar aqui um pouquinho mais para frente eu vou falar disso também. Ela vai servir também em outras câmeras que aceitem lentes EF. Hum, legal, maravilha. Daqui a pouco a gente chega lá então. Então, voltando um pouquinho sobre os desafios né, que a Canon enfrentou ao montar essa lente. Primeiro foi o parfocal né? a parfocalidade da lente em si. Como o pessoal vem de muito. Ah, eu vou usar lente fotográfica para fazer a produção de vídeo, a questão do foco sair conforme você mexe no zoom é importante. Então, né, uma lente parfocal vai garantir que o assunto Ou seja, esteja em foco, independente de onde você move o zoom. Legal, então, é, só para o pessoal, para quem não é tão da parte técnica, a partir do momento que eu fiz o foco, fecho, fiz o foco num ponto, é, posso dar o zoom e Isso. o foco vai continuar naquele ponto inicial. Exatamente. O foco não vai sair dali, ele vai manter. Exatamente. Numa lente de fotografia, como você sempre faz o foco antes da foto, uhum. isso não acontece. Agora, numa lente de vídeo, isso é extremamente importante. Legal. Então, eu fiz até um comparativo, vou mostrar para o pessoal lá de casa. Aqui eu montei a 70-200 e fiz o foco ali no camaro que está escrito no, no adesivinho ali em cima do vidro. E aí eu dei o zoom para ver se mantinha o um foco. Vale. Muito bom. E Legal. o foco não saiu do lugar. Então... Eu dei zoom, né? eu estava mais ou menos a 1,5m, um 70mm, e dei o zoom não saiu de foco. Excelente. Aí, e tá. se eu retrocedesse e voltasse, independente de quantidade de vezes, o ia se manter. ia estar tá ali no escrito. Exatamente. É, uma coisa que também é importante citar, se eu fizesse com qualquer lente fotográfica, independente de marca, isso não ia acontecer. E uma foco. Exatamente. Com uma lente de vídeo, né? que no caso é a 70-200, isso não pode acontecer, por isso que é... Por isso que é uma lente pensada no vídeo. Exatamente. Excelente. O segundo desafio, né, que a gente teve foi justamente a questão do respiro de foco. Respiro de foco é a magnificação que acontece nos elementos é, que estão em cena é, conforme você altera o ponto de foco da é. lente, da imagem. Então, é, você já devem ter percebido com algumas lentes fotográficas, conforme você mexe, faz o foco de um ponto para o outro, especialmente se o foco tiver muito próximo, for mais para o infinito. Que os assuntos né, que estão em quadro começam a mudar de tamanho. Exato. Isso é uma coisa que é, é mais evidente em lentes mais teleobjetivas, né? Mas aqui eu queria mostrar só para. Eu também fiz um teste comparativo, só para vocês entenderem. Aqui eu coloquei outros dois carrinhos, né? Coloquei um, na, no, um do, no plano frontal e um um pouco mais afastado. E eu transicionei o foco de um para o outro. Vocês podem ver que o tamanho do assunto, apesar de ter uma pequena diferença, não é nada é, muito ah. notável, a menos que você. Realmente forte para olhar. Mas é imperceptível, quase, se comparado com outros lentes de estilo. Exatamente. É muito, muito pequeno. Uma lente é, de estilo que você pega e coloca e faz esse tipo de transição, você pode ver que os assuntos mudam de tamanho de forma considerável. É como, parece praticamente que você está dando um zoom na imagem, mas apesar que só está mexendo no foco. Só está mexendo no foco. Então, Excelente. isso é também. Um recurso, então, que específico para produção também de vídeo. Exatamente. Porque no vídeo, quando você faz essa questão de você mudar o foco, que se os assuntos começam a mudar de tamanho, você começa a ficar a chamar mais atenção, ah, né, entendi. do que não os... imagem estática. Legal. Excelente. É. O terceiro desafio, que talvez seja o mais importante, né, que é a resolução em vídeo, né? Que a gente está numa nova era ah, tá. de cinematografia e de videografia. 4K, a gente está falando, a gente está já começando a cogitar 8K, 6K. Então, é extremamente importante que a lente consiga dar conta dessa resolução. Legal. E um outro ponto é, tem que dar conta dessa resolução em movimento. A imagem está em movimento, a imagem não é estática. Então, né? aqui eu fiz um, um takezinho também com um bonequinho só para a gente ter a imagem. Não sei como o pessoal está vendo na live, né? mas a gente tem uma definição é, de, de ponta a ponta. Né? E também tem uma transição bem suave da área de foco que não é uma coisa muito proveniente da, de lente fotográfica na né? lente fotográfica normalmente você tem aquele tá em foco e não tá mais uhum. né? Ou, tá, ou não tá E aí eu dei só um Poxa. 100% para o pessoal ver é o mesmo quadro muito tá mas é só 100% para o pessoal enxergar um pouco né você vê que na mão já não tem tanta está é, em fora de foco né? e no rosto Sim. não tá. Mas você vê como que é a definição dessa lente... Isso, e aqui, isso. uma coisa que é importante citar, estava na abertura máxima de T4.4. Poxa, vida. Então não é um. É, como a gente pode falar, não é um negócio. É, é, é legal a gente mostrar isso porque justamente a gente vem de um mercado onde, é, por economia, ou a pessoa não, não conseguir fazer um investimento, muitas pessoas acabam usando sim o parque de lentes, de, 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 de lentes fotográficas para o vídeo. Exatamente. E muitas vezes as pessoas acabam achando que, ou, ou, não, ou é uma falta de ajuste, ou de repente está faltando alguma coisa, mas a lente acaba. Pro, é, é um déficit, na verdade. Exatamente. Que você tem. Né, um, um, a lente não consegue alcançar alguns recursos pela deficiência. Não deficiência, porque ela não é feita para o Exatamente. Vídeo, né? Então, a Canon vem para corrigir justamente. Essa, essa deficiência que o pessoal está tendo é, ao usar essas lentes de estilo para vídeo. Não, com certeza. É mais ou menos o mesmo papo, né? Com, do mesmo jeito que uma câmera fotográfica híbrida vai ter deficiência na parte de vídeo porque não foi feita especificamente para vídeo, uhum. as lentes também. Legal. Então as lentes foram feitas para imagens estáticas, então elas vão ter deficiências em relação a uma lente que foi feita para movimento. Excelente. E por fim, né, que daí também cabe um pouco na parte óptica e tal, né, aberração cromática e flare, que hoje com os novos espaços de cor como o BT2020, né, que são espaços para HDR, produções com mais tonalidades né, ao longo do todo o espectro, Sim. fenômenos como aberrações cromáticas se colocam sendo mais evidentes. Então, se você pega uma lente HD e coloca numa câmera HD e você não tem aberração cromática. Porque já tinha sido pensado naquela época para isso. Uhum. Se você coloca essa mesma lente HD numa câmera 4K, a aberração cromática aparece porque o sensor pega esse espectro. Ah, entendi. Então a lente também tem que começar a resolver a aberração Oxi. cromática num sensor maior. E aqui eu tentei forçar um flare e uma aberração cromática colocando um LED atrás do bonequinho. Tá, olha só. E aí eu também fiz um, e aí um zoom de 100%. Ah, tem mais um zoom ainda pra gente ver. Ah, legal. E não tem aberração cromática. O, só só para quem não é tão técnico, fala um pouco da aberração cromática. O pessoal já vai lembrado. É, a aberração cromática são aqueles eixos coloridos, né? Aquelas arestas coloridas no, que ficam em volta do, né? nos contornos da imagem, que aparecem especialmente quando você está no contraluz, porque o, o, as incidências, né, as ondas de luz coloridas não acertam o um sensor da mesma forma. Então é, é necessário corrigir quando você isso. Você tem um pouco mais de luz, uma contraluz muito forte, você começa a aparecer alguns. Alguns coloridos, algumas linhas que. Pessoal, então dá uma olhada aí quantas vantagens a Canon está apresentando aqui para vocês. E o bacana também que é uma. É, o que é legal que assim a gente está falando de, de mercados distintos, assim, que, que não é. A gente não está falando do mercado só de entrada e também não estamos falando do mercado de cinema, mas é, é uma lente multiuso, Exatamente. né? Exatamente. Né, isso que é bacana. Então... É, são funções bacanas que, com certeza, um diretor de fotografia vai exigir na hora da produção. Que quem já foi fotógrafo e migrou para o vídeo vai sentir a diferença, Exatamente. porque ele vai perceber que essas funções ele não estava conseguindo ter com a lente de, de foto e agora esse recurso já está embutido nessas lentes. É. E uma coisa que é muito importante é: vale lembrar que uma lente de cinema, zoom, normalmente tem o triplo do tamanho. Ah, sim, com certeza. Então aqui a gente está tentando deixar a lente o mais próxima possível de uma lente fotográfica para o operador de câmera, no cinegrafista. Pra conseguir usar no, na for mão. For na mão mesmo, Exatamente. no ombro e, e poder produzir. Exatamente. E aí a gente entra na questão de operabilidade, né? Da, da lente em si junto com a câmera. Então, a gente tem aqui, né, a unidade de servo removível, que é a ZSG C10. Você tem um modo, você pode usar a lente sem. O, tem o, o servo atrachado, né? Essa aqui está essa aqui sem, né, Bruno? Exatamente. Vou mostrar para o pessoal aqui. Então, pessoal, ó. Essa que está com a Eva aqui, deixa eu virar. Deixa eu virar ela aqui, por Isso, faz favor, Bruno. Então a gente tem ela aqui. Com o servo. Com o servo. E a, apesar dessa aqui não tá com o servo, tem aqui também, né, Bruno? O, o... o motor dela tá incorporado no corpo da lente. Isso é. aqui. Isso, isso já faz parte do corpo da lente. Exatamente. Legal. E Deixa no eu por corpo, aqui para você né? pegar melhor ti. E ainda no motor do corpo, né? Você ainda tem os botões, então você tem o angular ou e Ou seja, tele. posso usar por aqui, tanto por aqui ou, ou usar o servo. O servo, que daí você tem outras funções, né, no servo. Você tem também o rec, stop e start stop. Tá. E você também tem o autofoco no servo. E o estabilizador dela já é, é... incorporado na lente, já é incorporado em si. na lente. Isso. Aí o estabilizador, né, que a gente pode falar um pouco, vou virar aqui. Os suítes são todos derivados de lente fotográfica. Então você, ah, a pessoa legal. que está vindo da lente fotográfica, não vai, <laughs> é, digamos, estranhar. Então você tem a iris, né, que você tem modo automático e manual. Legal. No, no modo automático, não é que a íris vai funcionar automaticamente. Significa que você vai automatizar ela para controlar através do corpo da câmera. Legal, com a câmera você consegue ajustar. Isso, mas você também pode deixar no manual, né? E aí você controla através do anel. Legal. Autofoco e foco manual, né? Então você também tem um anel aqui em cima da lente que é o... Vai retroceder ali o zoom. Esse primeiro anel aqui é o anel de foco. E ele tem uma escala no lateral, tá vendo? Ótimo. E aí se você ligou o foco automático, a câmera vai fazer o foco Sim. automaticamente. Se você liga o manual, né, você que faz o foco. E o zoom, né, que é aqui esse anel aqui no meio, você pode controlar manualmente ou você utilizando o servo através dessa setagem aqui. Excelente. Ou seja, uma lente para ninguém colocar defeito, né, Bruno. Tanto o pessoal que já estava acostumado com fotografia. Quanto ao pessoal do vídeo, vai encontrar os recursos aqui que com certeza são recursos que eles próprios exigiram para ter, hum. para facilitar na produção e para melhorar na qualidade de imagem. Exatamente. Entendeu? E uma outra coisa que é interessante na lente, né, é que o pessoal deve ter visto ali no, na hora de mostrarmos os botãozinhos, é que ela tem três modos de estabilização. Então você tem então, um botão é que liga, assim que é né, escraído, o estabilizador. Não. Aqui, né, esse botão ele liga o estabilizador ou desliga. Tá. E você tem três modos, A, B e C. Que seria? Quem já usou uma lente de fotografia com estabilizador para vídeo já deve ter passado por alguns problemas, por assim dizer, né? Tá. Por exemplo, vou fazer uma pen. Aí você vai lá e vira a câmera e o estabilizador tenta estabilizar a imagem inteira e fica tudo aquele chicote ah, na imagem. Tá. Quando você coloca no modo A, ela vai funcionar igual o estabilizador de imagem de uma lente fotográfica. Então okay. todo o movimento ela vai compensar. Legal. Então, se você for fazer pan, aí você já muda para o modo B, ah, tá, que ele vai corta o... o movimento. Ela não vai estabilizar o movimento horizontal da imagem, mas ah, ela vai estabilizar legal. o vertical. Ótimo. Então, se você fizer uma pan, a lente vai continuar estabilizando os movimentos de cima e para baixo, nos né, verticais, mas os laterais ela não vai estabilizar. Ótimo. E o modo C, a lente só estabiliza quando você aperta REC. Então, se você estiver lá num movimento, você quiser só ver o movimento, não gastar tanta bateria da câmera, porque o estabilizador, por ser alimentado pelo bocal, vai consumir ah, a bateria tá bom, da câmera, demais. você pode deixar no modo C e o estabilizador só atua a partir do momento que você apertar o REC. Muito legal. Bacana, então tem dois modos, três modos. Três né, modos de, de estabilização, de estabilização e, de, e de fácil acesso também, né? Exatamente. você muda rápido ali durante a produção, não precisa entrar no menu da câmera, ajustar nada, rapidinho. Você Exatamente. consegue. Mudar o, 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 os, modos. os modos de estabilização. E a ideia é justamente você dar tudo isso na mão do operador. Então você não precisa ter uma equipe gigantesca. Uhum. Né? Como a gente está falando, a gente está falando de operadores de câmera, cinegrafistas, pessoal que faz evento social, que trabalha muitas vezes sozinho. Então, sim, sim, você tem certeza. tudo na lente para não atrapalhar. E o layout de comandos nas duas lentes é igual. Também Das duas lentes também é igual. Então você pode tirar 18-80 e colocar 70-200, vai estar tudo no mesmo lugar. Excelente, Bruno, muito bacana. É. O que, que temos mais aí para mostrar para o pessoal? Aí eu estava falando aqui né, do, da unidade de servo removível. Tá. Uma coisa legal da 70200 é que você pode utilizar com o com teleconversor. Né? Essa é outra pergunta que o pessoal sempre pergunta: funciona ou não funciona? <laughs> Exatamente. Como que funciona? O teleconversor, né, a gente trouxe um aqui também. Ah, legal. Vou aqui. Esse aqui é o de duas vezes, né, a terceira versão já. Tá. Mas o de duas vezes, esse aqui é o da Canon mesmo. Isso aqui você pode acoplar na parte traseira da lente, e aí você multiplica o fator, né, a distância focal da lente, pelo corte que você está dando no extensor. Ou seja, uma 70-200 virá 140-400. Você sacrifica um pouco a questão da luz que está entrando na lente, tá. mas, por exemplo, uma 400mm, se você estiver fazendo vida selvagem, Nossa, por exemplo, perfeito. você consegue fazer com uma abertura um pouco mais fechada, mas você não chegando próximo dos animais. Legal, É a mesma Opa, coisa já, com o jornalismo. Jornalismo, também, né, esporte, esporte. Você consegue. E hoje a gente está numa, numa série de câmeras, né? Não só Canon, como Panasonic, Sony. Todo mundo tem um ISO muito bom. Então você pode, às vezes, compensar aumentando o ISO da câmera. Um muito pouco. bacana, legal. É. E aqui, só mostrando no slide, né, em si. A gente tem dois extensores estabil... é, né, que a gente pode usar, o de 1.4x. Tá. E aí vem a equivalência que fica na 70200, né? 98, 280, 280 T6.2. Tá. E com de duas vezes, né? Que daí vira uma 140, 400mm, T8.8. Fantástico. E vale citar que isso, o teleconversor em si só é compatível com a 70-200. A ah, 1880 não. ela não aceita o teleconversor. Ah, entendi. Beleza. Tá. Okay. Até pelo formato óptico, como ela é produzida, tá. não tem como colocar o teleconversor. E, Brunão, a gente está apresentando aqui na EVA. Exatamente. Né? Uh, consigo, então, acoplar isso em outras, em em outras, outras câmeras, câmeras também. Né? Então, assim, a gente pode falar que ela você pode utilizar em quaisquer câmeras tá. que tenham um bocal EF. Okay. ou que tem um adaptador para utilizar lentes com bocal EF. Ah, entendi. Né? Então você pode, por exemplo, aqui na EVA ela tem um bocal EF nativo, você pode encaixar direto. Vamos falar, ah, você consegue usar numa numa R e uma Alexa Mini com bocal EF? Consegue? Consegue usar numa Red? Blackmagic? Cons... Blackmagic, na Pocket 4K inclusive. Bacana, excelente. Dá para utilizar, dá para utilizar em Sony Alpha com adaptador também para EF, Ótimo. FS7, FS5. Então Legal. a gente, vai, a gente vai aprofundar um pouco mais né, nisso aí também, mas é possível utilizar além das câmeras Canon também. Né, tem gente que vai falar, pô, que estão interessados, tem uma C300 Mark II, claro. dá para utilizar também. A gente volta aqui né, falar um pouco da operação da lente em si. Então, é, tem a operação da lente em si da, na mão. Né. Ali ela está montada num, num tripézinho. Okay. Mas você tem a escala de foco lateral, né? tudo aquilo que eu falei no... agora há pouco. Bacana. Né? Você tem o botão de seletor de servo manual. Legal. Você tem a... os anéis né? independentes para foco, zoom, íris. Então, tem tudo isso já na lente lateralmente. E também os, in... os seletores individuais, né? que eu estava falando para o para todo mundo. A parte do estabilizador com os três níveis de, de estabilização. Exatamente. E também é possível utilizar com manopla de foco zoom, Ótimo. né? Ótimo. Principalmente para o pessoal de estúdio tem muitas pessoas também de EAD que estão muito produzindo exatamente. agora né? as faculdades estão produzindo muito material e muitas vezes uma manopla ali ajuda bastante o operador é exatamente. que sai um professor entra outra aquela coisa então ele tem uma facilidade na hora é da, da produção né você consegue fazer tudo isso né e aí você tem um cabo específico né que é da Zacuto uhum. o ah, Senic sim. que aí ele se desdobra em dois cabos e aí, você pode ligar as manoplas de foco, foco e zoom, e zoom. Legal, separadamente. Ótimo. E uma coisa que é legal, agora que a gente falou de EAD também, hum. na 7 Expo, a gente fez um sistema com a Stable e a gente montou ela numa cabeça PTZ, essa lente com uma câmera. Então legal. também dá para fazer esse sistema de cabeça PTZ Ótimo. com Super 35. Poxa vida! Então dá para fazer essa comunicação também de Isso zoom, é foco. Pessoal, é, é, é legal, acho que o, o ponto principal é que veio uma lente multiuso, isso que é legal, né? E, e, e o compromisso da Kernel também de, de ouvir os profissionais tanto de foto, de vídeo, de cinema e reunir tudo isso numa única, porque eu acho que hoje em dia é isso, as pessoas estão cada vez mais diversificando, né? eles não estão fechados só no mercado. Então a pessoa que faz cinema, às vezes pode fazer um institucional, pode fazer um comercial, é, se pintar um casamento, de repente faz o casamento também. Ou seja Vai atender toda a demanda aí do mercado. Exatamente. É uma lente que foi pensada para múltiplos propósitos. Né? Que hoje em dia a gente sabe que lentes fotográficas são utilizadas para isso, lentes de cinema são utilizadas para isso. Então, por que não ter uma, uma coisa Muito mais legal. híbrida, mais no meio termo para todo mundo? Excelente, Bruno. E aqui a gente falando das compatibilidades né, com diversas câmeras, aqui ah, a gente com tem a, a Eva, com a né? Eva. Legal. Né? E aqui com a FS7. FS7, muito bom. Então a FS7 né, ali está com um adaptador Metabones. É Metabones, né? Com a 1880. E o legal, assim, testando com a FS7, a gente percebeu que dá para fazer alto íris também, você controlar através do corpo da câmera. Ah, excelente. Dá para você. É... As únicas funções que eu acho que não funcionaram foram o autofoco foco tá. e o estabilizador. Mas aí a gente não sabe se foi por conta do, do adaptador em si ou da câmera. Tá. Então vale. é sempre importante tem, antes de você é, investir na lente, vem aqui na Merlin aluga ela um dia, é, faz esse sim, teste. Exatamente, pessoal, é, tanto a, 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 as duas lentes elas já estão disponíveis para locação aqui na Merlin. Então quer testar, de repente você quer adquirir a lente, mas quer testar antes para ver a, a qualidade, para testar com a sua máquina, você pode alugar também, né? A Merlin tem a locação. Pode entrar em contato aqui com o pessoal da Melly, tanto para comprar lente quanto para locar Então, muitas vezes você quer pegar é, as três configurações que o Bruno passou aqui, com a EVA, com a FS7, uh, são, são equipamentos que estão aqui para alocação também, além da venda. Então, já loca, já faz uma produção. Exatamente. Acho que é legal porque, assim é, com certeza, se você usa ainda lente steel. Lente de fotografia na sua produção, você vai sentir uma diferença muito grande aí dentro da sua produção. Com certeza. É, com certeza. Porque a ideia, né? Aqui é um investimento que você vai fazer, não é um investimento alto, uhum. mas é um investimento que vai facilitar em muito a produção de vídeo da sua companhia, da sua produtora. É, mas porque a gente não está falando mais uma câmera, numa, uma lente de estilo, mais uma vez. Estamos é. falando de uma lente de vídeo exatamente né? para imagem em movimento em movimento que é o principal né? lógico tem muitas características mas ela é uma lente pensada para o vídeo exatamente para o movimento é. e aí são diversas aplicações que você tem né com ela que você pode também utilizar casamentos pré-wedding hum. O que quer ter aquele pré-wedding bonito com uma imagem mais cinematográfica ela entrega essa imagem você tem Legal. um desfoque mais é, como a gente pode falar um pouco mais é suave, né, em relação com o fallout que você tem da parte de foco para a parte que está fora de foco. Muito legal. Né? Videoclipe. Pessoal, produção de videoclipe cresceu, é, é, muito, cresceu no muito no mercado, né, com câmeras menores. Sim. Com... E hoje o pessoal está começando a subir para câmera de cinema também, é uma baita aquisição. Excelente. Moda, dá para utilizar em estúdio em si, né, com o manopla de foco zoom, EAD, né e também documentário Sim. documentário eu acho que o pessoal que vê essa lente de abate olho já pensa documentário com certeza <laughs> principalmente por causa do, desses recursos né acho que o servo ajuda muito exatamente né? para quem está na rua é uma coisa prática que você usa muito né e, e por essa essa coisa de você tirar o servo colocar usar na própria lente a questão da da, da, da estabilidade de imagem do estabilizador dessas funções do estabilizador acho que é é, é ferramenta e recurso de sobra aí para... Para quem está na rua e vai precisar desses recursos. Com certeza. Né? Então facilita muito a vida do operador que está sozinho, está né? em campo sozinho, tem uma equipe reduzida. Num... Quantas, peso, quantas qual pessoas? Peso, né? Qual o peso dessa, da, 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 dela? As duas, não? né? 1880 e a do 70, 200, as duas têm 2kg, exatamente 2kg. Excelente. Então, 2kg considerando o servo, então se você tirar o servo, você tem uma redução de peso de uns 100 gramas mais ou menos, é porque não é um servo muito pesado mas dois kg para uma lente que é parfocal, que tem um respiro de foco minimizado. Não, excelente. Então são lentes que foram pensadas também para operação na mão, para facilitar isso. Ótimo, excelente, Bruno, muito bom. Então, então assim o slide a apresentação acabou, né? Ótimo. Eu, tenho, eu vou deixar o contato meu também ali, caso o pessoal tenha alguma dúvida queira perguntar alguma coisa mais técnica também, tem meu e-mail, tem um telefone também que é o WhatsApp, Ótimo. se alguém quiser pessoal, mandar mensagens. O, o, o Bruno, vai, é... na verdade o Yuri que vai estar com a gente lá em Curitiba Isso, né? no ah, Roadshow Isso, a gente vai estar com as duas lentes lá em Curitiba no Merlin Roadshow Então para quem tiver a oportunidade de participar do nosso evento lá em Curitiba Entra lá no nosso site, se inscreve, merlinroadshow.com.br E a gente vai estar com a Eva, vamos estar com o Blackmagic, vamos estar com a Sony Vamos estar com o Data Video tudo para vocês testarem. Então, oportunidade é para quem quer ver de perto a lente, quer testar. De repente, você já quer ver a parte de captação também. Uh, entra lá, participa desse evento. É um evento gratuito. A gente vai estar com as principais marcas do mercado. MerlinRoadshow.com.br em Curitiba agora em março, pessoal, tá? Então aproveita, participa. Mais uma vez, a Canon vai estar lá e vai levar as lentes para a gente testar. Vamos montar um cenário, vai ter o cenário, vai ter a câmera, então a gente vai deixar tudo ligado lá para vocês irem e testar mesmo e realmente comprovar a diferença de usar uma lente de vídeo, né, Bruno? Com certeza. Vídeo com lente de vídeo, foto com lente de foto. Exatamente. <laughs> Vamos mudar esse conceito. Exatamente. Aí. Legal, Bruno, obrigado, obrigado mesmo para. Pessoal, quem quiser saber é, sobre preço. Tanto co para comprar quanto para alugar, é só deixar aqui nos comentários no Facebook, tá? Eu quero saber preço, enfim, e a gente, os vendedores vão passar para vocês aí preço, é, condição, locação também, explicando tudo certinho. O bacana, pessoal, que vocês têm ciência um é que é, é uma lente com qualidade de vídeo. Exatamente. E com preço acessível. Vou, já, vou, já vou adiantar que é acessível mesmo. A gente está falando de de lentes que pode ser usada para cinema, para televisão, e aí a pessoa já leva aquele, poxa, não. né estou usando a minha lente fotográfica aqui para não gastar, vou comprar. Gente, é acessível e vocês veem que a Canon estrategicamente colocou essa lente no mercado com qualidade, com preço, para é, atender a essa demanda do mercado mesmo, essa deficiência no mercado de ficar usando essas lentes de fotografia para o vídeo. Não, e vale citar que todos os problemas que você tem produzindo conteúdo com lente fotográfica você não vai ter com esse tipo de lente. Então vai facilitar também, não na sua, apenas na sua captura, como vai facilitar na sua pós-produção também. Gente, está aí a dica do Bruno. É, Canon com a gente. Então, se vocês tiverem dúvida, o Bruno já passou os contatos deles. Pode também entrar em contato com o Bruno. Ou aqui na Merlin, tá aí. Vem aqui na Merlin, liga, loca. É, testa o equipamento, se quiser só testar, ah, não quero locar, mas eu quero passar aí na Merlin para testar. Pode, gente, passa aqui na Merlin, a gente liga a câmera, você testa aqui antes de locar, antes de, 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 de comprar, mas importante que vocês realmente tenham contato com essas lentes e vejam realmente a diferença que isso vai fazer aí na sua produção. Não. E vale citar que é bom ligar antes. Porque a gente chegou aqui e tal, e a 1880 não está, está alugada. Não... Então, é importante é ver, liga antes, ver a disponibilidade da lente para... Gente, as duas lentes estão fazendo um maior sucesso. Vocês podem pesquisar aí na, na internet, no Google, enfim. Porque realmente é, atende às as ex, as exigências de profissionais e dos diretores de, de, de fotografia. Né? Então, o pessoal já está solicitando... Essas câmeras, a gente tem agência de publicidade ligando para a gente. Uhum. Ah, vocês têm tal lente? Ah, por quê? Porque a, o cliente exigiu que tivesse tal lente dentro da produção. E realmente era para gente tacar outra lente aqui, mas já está locada, já saiu e locação aí de 10 de dias que a pessoa pegou e realmente não tem jeito. Então, quer alocar? Já liga, já, tem uma, já sabe o dia da sua produção, dá uma ligada aqui. Fala com a Dani, fala com o Rodrigo, o pessoal de locação que vai fazer a reserva para vocês e para quem quer comprar também, viu gente? Deixa aqui, ó, quero comprar, a equipe de vendas vai lhe atender aí, entrega para todo o Brasil. Com certeza. Maravilha, Bruno. Com certeza. Obrigado. Eu Obrigado, que agradeço mesmo pelo pela, espaço. Pela participação aqui. E... Vão marcar uma próxima? Com certeza. Vou marcar uma próxima. Então, acho que eu acho que. Vamos deixar o espaço aberto. Não sei se Legal. o pessoal quer falar sobre outras lentes da Canon. Ótimo. Alguma coisa mais específica. Legal. Então P... deixem sugestões. Ótimo, né? pessoal. Deixa aqui no comentário qual é outra, outros tipos de lente que você queira conhecer. Deixa aqui no comentário e a gente vai. É... Vamos preparar essa outra live então. Com certeza. com o que o pessoal está pedindo. Com certeza. Show de bola, Bruno. Tá bom? Obrigado mais uma vez. Eu que agradeço Valeu. pelo espaço e obrigado, pessoal. Se alguém tiver alguma dúvida também, eu acho que tem um. O pessoal vai deixar as dúvidas agora, né? Isso. A gente vai respondendo lá também nos comentários. Maravilha, pode deixar no comentário aqui, na medida do possível, a gente, com o Bruno aqui, vai ficar um tempinho aqui, a gente tenta responder tudo. Pessoal, muito obrigado pela live. Mais uma vez, entra lá, merlinhodeshow.com.br, faça sua inscrição, participe desse evento. Esse evento vai ser sediado em Curitiba. Então aproveita! já fecha aí a passagem fecha a agenda até aí na tela acessa lá o site e mostrar o site também do workshop também vou mudar aqui ó para quem quer se especializar para quem está fazendo streaming que é o um mercado que está crescendo que está todo mundo fazendo streaming olha aí pessoal também lá em Curitiba e o site lá merdincursos.com.br Curso barato, ainda você pode pagar em 10 vezes no cartão. Gente, aproveita. Não adianta só ter a tecnologia, hein, pessoal? Tem que saber mexer, tem que saber configurar. Então, vale a pena se aperfeiçoar aí para ter um ganho de qualidade. Começar em mil... 2010. Já com... acabando o carnaval, o ano começa, né, Exatamente. Bruno? Exatamente. Aproveita já para começar com o pé direito, fazendo produções renovadas aí. Bruno, Exatamente. obrigado mais uma vez. Eu que agradeço pelo espaço. Pessoal, obrigado. Pela live, logo logo a gente já prepara outra. Deixa aqui no comentário a sua sugestão. E mais daqui a pouco, próximo mês, a gente prepara outra live com produtos da Canon. Com certeza. <laughs> Obrigado, pessoal. Obrigado, um beijo, abraço. valeu e até a próxima. Até.